falado muito que os patrimônios brasileiros têm pouco ou quase nenhuma atenção dos gestores públicos, mas há exceções. Fica comigo. Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. A Secretaria de Estado de Cultura do Pará, por meio do Sistema Integrado de Museus e Memoriais, tem sob a sua responsabilidade o acervo museológico do governo do Pará, que guarda recortes importantes da tradição cultural amazônica. São inúmeras peças de valor histórico inestimável, salvaguardadas nos 12 equipamentos museais. Até o momento já foram quantificadas quase 3 mil peças do período pré-colonial, inteiras, com fissuras e fragmentos, que representam a maior quantidade do acervo e também materiais líticos, artefatos de rocha. Desse total, cerca de 400 peças estão expostas em 3 espaços: o Museu de Arte Sacra, Museu do Forte do Presépio e Museu de Gemas do Pará. Já o trabalho com fragmentos e materiais de arqueologia histórica ainda será iniciado. Coordenador do estudo e servidor da Cultura, o técnico em gestão cultural Paulo do Canto, explica que as pesquisas são fruto de um trabalho desenvolvido ao longo dos últimos 15 anos, que recebeu maior estímulo para ser discutido e executado na atual gestão estadual. Segundo ele, o plano tem como base a legislação brasileira e normatizações estabelecidas e cumpridas pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM. Com matéria veiculada no site agenciapará.com.br, ficamos sabendo que todo o trabalho que a gestão pública tem feito no estado para a preservação, conservação e manutenção desses acervos. Atualmente, os órgãos públicos do Pará executam um projeto arqueológico em RESEX, Reserva Extrativista Marinhas da Zona Costeira Paraense, além de projetos arqueológicos institucionais relacionados ao Parque Soledade e ao Museu da Consciência Negra em Belém, em parceria com o Programa de Pós-Graduação em Estudos Antrópicos na Amazônia da Universidade Federal do Pará, Campus Castanhal, e o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, o ICMBio. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link com a notícia veiculada para você saber mais. Fico feliz em saber que pelo menos em algum lugar deste país existe uma preocupação real com a nossa história. É isso, se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo, compartilha com quem precisa, isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê.